Matar Esharun é a única opção viável que temos. Um vazio no poder que desestabilizaria os banidos e nos daria a chance que precisamos para aguentar até a ajuda chegar. Preciso de voluntários e eu sei que não vão faltar. Todos queremos fazer parte disso, mas não dá para deixar a Reverie sem proteção. Por isso vamos decidir a moda antiga. Tirar no palito? Tá de brincadeira, Grushin? Não, não tô. Esse é o plano. Equipes de assalto com 4 Spartans no meio do território dos banidos, ágeis, silenciosas e em solo. É o único jeito de funcionar e sabemos o que isso significa. Há uma grande chance de ser uma viagem só de ida. Por isso precisamos de gente aqui para nos proteger, para preservar a esperança. Sim. Os banidos estão mobilizando Harvesters e... Esquece isso. Você tirou mesmo um bote inteiro de uma das culturas do Anel? Eu mandei o esquadrão entrar para se abrigar da explosão. Não podia deixar que morressem lá. Bom trabalho, Stone. O primeiro dia foi arriscado para todos. Ainda estamos tentando descobrir o que aconteceu. Ainda bem que você manteve a calma. Ajudei dessa vez. Tenho certeza que vão me ajudar na próxima. Se os relatórios deles já não deixam claro, esses fuzileiros estarão com você até o fim. E se vamos retomar este anel, precisaremos da cooperação de todos.
Recuem! Espíritos, meus amigos, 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 me
isso que você tinha? Você morre aqui!